Tá, então bora fazer a Limited Quest. Que lembra bastante uma Endless Quest, velho. Provavelmente a Endless Quest vai ser tipo isso aqui, velho. Só que não vai ter fim, né? E os bichos vão dar mais dano também, né? Olha o cara com o visual do Persona, mano. Evitar os caras. Tava na mesma sala, mano. Ganhar um meme hard drop aqui, né? Ai, ai. Que isso, mano? Tá me batendo por quê, velho? Do nada, a lagartixa safada, velho. Quem tá puxando o agro da lagartixa aí, mano? Faz o bagulho direito aí, velho. Mano, eu nem tava batendo lagartixa, nem mais dando que os caras na lagartixa, velho. Pô, tô notando os danos da Kaiser, mano, a bicha é brava mesmo. Tô vendo uns números que eu não fazia antes não, velho. É, eu tô usando a voz do personagem masculino já. Bouncer. Ah, esse saiu do meu. Dá isso aqui, velho. Esse Hunter tá puxando o agro, velho. Ele tá zoando meu agro, velho. Da estrelinha.
É engraçado o nome do cara, né? Do NPC Traspo. Quem sacou? Transporte. Traspo. Parece que cai os dois aqui, mano. É, agora só dropei o ticket do New Genesis, só, né? Do Scratch eu acho que não dropei, não. Também, amor, tu acorda às 5 da manhã e fica acordado até 2 da manhã fazendo bagulho, mano. Aí tá com sono mesmo, velho. Segredo é nem dormir, mano. Só não dormir que nunca com sono, sacou? Quando você dorme pouco, mas fica com mais sono, velho. Mas lá o Hunter fazendo Huntersíssima. Mano, o cara tá puxando meu agro, velho. Tá musicado o PS2, mano. Cara, essa música era de qual mapa? Era da.
Cara, não lembro de que mapa era essa música, velho. Pra mim, que é do Pensador, isso. Dark Pause? Será que é do Dark Pause do PS2? Não, não é o Dark Pause, velho. Cara, não lembro, velho. Cara que tá pegando agro do bicho, velho. Esse Hunter, mano. Será que é puxar o agro, mas não sabe manter o agro do bicho. PT tava ruim, mano. Ah, eu dropei um ticketzito. Alagachadas. Adoro. Tá, né? Então essa é a limited que chegou agora, né?